Qual a textura? Qual a textura? Qual a textura que você está usando? Textura, textura. Textura. Cara, eu nunca vi tanta gente, mas tanta gente vai pedir textura em vídeo. Mano, é complicado. Mano, todo vídeo que eu posto, tá lá alguém perguntando qual a textura. Mas enfim, essa textura que eu estou usando aqui é uma versão privada, foi feita pra mim. Porém, existe uma versão que é liberada pra todo mundo. A textura já foi postada, entendeu? Mas essa versão aqui, tipo, não tem, entendeu? Por enquanto. Quem sabe se esse vídeo pegar uma meta legal de like, eu libero. Então, ó, vai depender de vocês aí, pessoal. Se vocês estão assistindo o vídeo aí agora, mano, se não for inscrito, se inscreve no canal e deixa o like nesse vídeo. Se esse vídeo pegar uma meta bem legal de like, posso pensar em liberar essa textura aqui pra vocês, ok? Essa textura aqui é uma versão privada que foi feita pra mim, ainda ela não está completa, então aguardem. Quem sabe alguma hora sai aí pra vocês. Dessa vez eu quero que todo mundo pergunte qual a textura. Eu quero, mano, vocês estão vendo o vídeo aqui agora? Pausou, desce aí o comentário e fala qual a textura, por favor. Não, de verdade, faz isso, só dessa vez, eu só quero ver isso. Enfim, mas acredito que seja isso. Eu vou mostrar pra vocês algumas coisas dessas texturas aqui pra quem tá perguntando. Então, é isto. Vamos direto para o vídeo. Bom, galera, eu peguei isso aqui num modo de jogo bem interessante que vocês gostam bastante, que é o The Bridge. Pra quem não sabe como funciona, já vocês vão entender. Enfim, bora lá, vamos ver aqui se a gente consegue agradar esse carinha aqui. Mano, pode ser algo legal, ou pode ser não ser algo legal. Outra coisa também que estão pedindo bastante é as configurações do Bad Lion, velho. Eu vou ver se eu libero pra vocês. Assim, quando eu... Tá. Vamos ver se eu faço o ponto. Fiz o ponto, beleza, ok. Maravilha, perfeito, velho. Beleza. O meu mouse tá dando uma saidinha, o negócio da fita que eu uso. Será que esse cara aqui tá? Pensei que ele ia ser inteligente e se jogar, sabe? Aí a gente faz esse caminho aqui, ó. Ele não espera, entende? A gente pega e faz aquilo dali. Falou que me odeia, velho. Caramba, velho. Tadinho dele, mano. Deitado novamente. Será que ele faz antes que eu? Não. Caramba, velho. Mas o que eu baitei aquele carinha ali, velho? Será que ele vai cair de novo? Acho que ele deve estar aprendendo a jogar, velho. Deve ser bebê. Eita, ele me matou, velho. Olha lá. E fazendo tap click com isso daqui é bem ruimzinho, velho. Mas enfim, tá 4-0 pra gente. A gente tá vencendo isso daqui. Não tá sendo uma partida tão, tão difícil, mas né. O cara foi chutado, velho. Ah, não puxei. Que droga. Pensei que ia dar pra puxar ali os blocos com uma tele. Ah, o cara foi pelo lado. Tá bom. Tá bom. Ok. Beleza, bora aqui para a segunda partida. Pra quem não sabe, essa textura aqui tem algumas coisas diferentes. Como eu tinha falado pra vocês antes, não tem... É, ela ainda não tá pronta. Eita, o cara... Ah, eu segurei ele, então foi bom até. Essa textura não tá totalmente pronta. Vai ter algumas coisas que vai sair e outras que vão entrar, entendeu? Por exemplo, o céu vai trocar, vai sair aquele subtube LTR ali. Ah, é, e o carinha que faz essa textura aqui pra mim... Ele já vai ver pra fazer outra depois. Então, aguardem aí. Nossa, velho, que lag absurdo que foi esse. Você é louco. Nossa, meu bloco não saiu, velho. Que droga. Enfim. De novo. Agora vou ter que comer isso daqui, senão eu morro. Beleza. Não pegou nele. Ok. Beleza, ok. Tá 2-0 pra gente aqui agora. Maravilha. Estamos conseguindo sair bem, velho. Ok. Nossa, acho que eu perdi esse ponto aqui, se pá. Peguei. Boa. Let's go. O tap é bem ruimzinho fazer esses negocinhos de lado assim, sei lá, com tap. Ih, ele fez isso aqui. Servidor lagado, né? Se tiver entrado ali por cima, ele fez.
Nossa, velho, eu jurava que tinha uma passagem pela lateral ali, por isso que eu peguei e pulei direto. Aí não, né, velho? Aí eu errei ali o clutch e me dei mal. Que isso, mano? O cara é muito, muito lagado, velho. Olha isso. Quantos de ping será que esse carinha deve estar? Ou será que eu que sou lagado e ele que tá deslagado e eu que tô só brisando aqui? Pode ser também, né? Sei lá. Mas enfim, fizemos o quarto ponto, mas eu acho que é ele, velho. Nunca na minha vida o meu PC ficou dessa forma, sabe? Tipo, essa internet dessa forma. Caramba, pensei que ele ia conseguir ainda. Eita. Tem um mouse. Será que eu fiz? Fiz. Beleza. Tá bom, o carinha ali quitou. Vai dar o Minecraft online, rapaz ali. Opa. Pulei errado. Nossa, isso aqui eu acho que eu vou perder, velho. Comecei mal já. Eita, minha God voltou. Beleza. Nossa, pensei que não tinha contado. Se não tivesse contado, eu ia perder o ponto, velho. Aí não é bom, né? Not stonks. Eu te queria ter jogado uns bloquinhos ali em cima, mas não pegou. Nossa, pegou muito mentira essa flechada que pegou nele. Ah, não saiu nenhum dos meus blocos ali. Acho que eles blocos em cima ali. Tem. Quase morri. Acho que eu fiz. Será? Fiz. Nice! Bora! 2-0 pra gente e subindo, velho. Ah, tá tranquilinho por enquanto. Mano, ele voltou no bloco. Cara, o Hit Detect to the Bridge tá bem ruizinho, velho. Agora é que eu me lembrei. Não sei se estão trocando a host de volta, mas tinham mudado a host do Canadá pra Chicago. Não sei se trocaram de novo. Tem alguns problemas, obviamente. Não são nenhum dos blocos ali. Eu queria bugar ele pra ele voltar lá no negócio. Aí eu já ia direto. Ah, mas tá 4-0, tá tranquilo. Tá muito bom pra gente esse jogo. Eita, olha o cara ali. Errei os últimos bloquinhos ali. Ah, ele passou por onde eu não esperava, velho. Caramba, mas GG. Let's go! Bora pra outra, chat. Chat, meu Deus, que mania, velho. Eu tô acostumado com live, velho. Bora. Bora, galera. Eita, eu coloquei esses blocos aqui sem querer. Crafu, querendo passar, velho. Caramba, eu vou ter no bloco. Ok. Tá certo, deu pra fazer ali a God. Eita, o cara caiu. Faz tanto que ele, eu acredito. Fiz. Let's go. Nossa, tadinho, ele mandou carinha triste, velho. Nossa, velho, tadinho, mano. Me senti um monstro agora, velho. Que isso, mano. Caramba, mano. Oh, tadinho dele, velho. Nossa, mano. E bem que dizem que o Dr. Biscoito é um monstro. Nossa, velho, tadinho, velho. Tadinho, tadinho, velho.
Pô, mano, na moral, olha ele, mano. Todo bebê aprendendo a jogar, velho. Não, velho. Time. Vem cá. Isso. Vai, brilha. Não! Tenta de novo. Você consegue. Galera, ele tem que conseguir fazer o ponto, velho. Será que ele consegue agora? Aí, ó, ele tá indo. Aê! Ele fez. Pessoal, ele fez o ponto. Não, ele caiu de volta, velho. Não, eu vou fazer um caminho pra ele, calma aí. Eu vou fazer o caminho pra ele. Errei ali também o tap. Ele mandou GG também. Ah, não, velho. Muito legal, mano. Caramba, é cada uma que acontece, velho. Foi criar um noob, velho. Não, velho. Tadinho dele, velho. Olha isso, velho. Não, velho. Não, é covardia isso daqui. Mano, acho que vou deixar o win pra ele, velho. Mano, tadinho dele, velho. Ó, mano. Ele todinho aprendendo a jogar, velho. Yes. Não, ele quer ganhar. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui, provavelmente. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Foi bem legal isso daqui. Velho. Mano, a win tá lá pra ele, mano, parabéns aí, ele venceu, mano. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, uma coisa bastante importante. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, pelo amor de Deus. Falta muito, muito pouco pra gente pegar 280 mil inscritos. Então, se você puder fazer a boa aí pra ajudar o canal, mandar pra um amigo seu aí que gosta de Minecraft, isso é uma coisa bem legal. E é isso, galera. Obrigado a todo mundo que assistiu, tamo junto, valeu, falou e fui.